Olá pessoal, estamos iniciando mais uma aula de eletrônica digital e hoje nós vamos dar continuidade ao que nós estávamos estudando a respeito do flip-flop JK. Na aula passada começamos a ver o flip-flop JK e vimos aí muitas coisas. Vimos que é um flip-flop bem diferente né, do RS, o primeiro flip-flop que nós estudamos, porque ele tem aí a questão da transição, né, a troca da borda. Você tem lá a borda de subida e borda de descida. É, hoje a gente vai dar continuidade, vamos falar sobre mais duas funções que o flip-flop JK possui, que nós não vimos na aula passada, e vamos também fazer alguns exercícios e também uma aplicação prática para esse flip-flop JK, assim como nós fizemos com o RS. Legal. Então vamos dar uma olhadinha aqui. Vamos fazer primeiro uma revisão. sobre o que nós vimos do flip-flop JK e a partir daí a gente vai implementar os novos, os novos conhecimentos que a gente vai estar somando hoje então nós vimos lá flip-flop JK né ele possui esse símbolo né? onde a gente tinha lá o J o K né? o clock esse CLK significa clock e a saída Q e Q barrado então Uh, o JK são as entradas funcionais, o CLK é entrada de clock, né? Uh, esse símbolo aqui, essa partezinha que nós tínhamos aqui na entrada, né? Uh, a entrada do clock significa que ele é ativo em borda de descida e nós tínhamos a saída Q e a saída Q barrado. Então essa saída Q aqui ela é barrada. Então nós tínhamos a saída é original e a saída invertida. É, então nós estudamos isso na aula passada, vimos também que esse flip-flop JK ele obedecia a uma tabela verdade, né? essa daqui é a tabela verdade do flip-flop JK e nessa tabela verdade do flip-flop JK nós ele obedeceria em primeiro momento o clock, né? esse CLK. E depois é que ele iria olhar para o J e para o K. E quando que ele olha para o J e para o K? Somente quando o clock está numa transição de nível lógico 1 para nível lógico 0. Só quando ele passa de 1 para 0, é que eu vou olhar para a entrada JK. E aí é, que é o que nós chamamos de borda de descida. Na transição de 0 para 1, que é o que nós chamamos de borda de subida, nós vimos que tanto faz, né? Esse x significa tanto faz, tanto faz o j, tanto faz o k, que a saída que anterior, ou seja, ela continua como estava. Já na borda de descida, quando ele passa de 1 para zero, é nesse instante que eu vou olhar para o jk. Então, se eu tiver zero e zero, se o j for zero e o k for zero, eu tenho o que anterior. Se o j for 1, e o K se o J for 0 e o K for 1, um, eu tenho 0. Se o J for 1 um e o K for 0, eu tenho 1. Um. E no caso do 1 um e 1, um, eu tenho o K anterior barrado. Mas eu repito novamente, isso só vai acontecer na transição do 1 um para o 0, ou seja, na borda de descida. Na borda de subida, ele fica como está. Ele mantém o estado anterior, né? Isso foi o que nós vimos aí no flip-flop JK e a sua tabela verdade. Bom, aí nós vimos então que ele vai seguir uma sequência de prioridade. A primeira prioridade é o CLK, que é o clock. Então, ele é ativo na borda de descida, ou seja, as coisas acontecem quando ele passa de nível lógico 1 para nível lógico 0. Na borda de subida, portanto, quando ele passa de 0 para 1. Ele permanece como está e na transição do 1 para 0 ele vai observar o JK, e aí é nesse instante que você vai olhar para os valores de JK para saber como que vai ser a sua saída. Então, baseado nisso, a borda de descida é a passagem de nível lógico 1 para 0 e a borda de subida é a passagem de 0 para 1. Então, a descida é como se você estivesse descendo a escada, né? você passa do 1 para o 0. A subida, você está subindo a escada, você passa do 0 para o 1. Um, né? Bom, e aí a segunda prioridade é o JK. Então, uma vez que você realmente tem a borda de descida, você olha para a entrada JK, que são as entradas funcionais, e aí se o J é 0 e o K é 0, um é que anterior, 0 um e 1 é 0, um, 1 e 0 um um é 1, e 1 e 1 é que anterior, barrado, de acordo com a própria tabela verdade. Tá? Bom e aí nós vimos então né a gente pode brincar aí com alguns exemplos nós vimos alguns exemplos na, na aula passada dentre eles a gente pode destacar aí é, por exemplo é, se por exemplo aqui inicialmente eu tenho meu meu clock valendo zero né? imagina o clock valendo zero né? vou colocar aqui ele em zero aí o meu j vale um né? E o meu K vale 0 inicialmente o meu Q vale 0 né? é, quando o clock está em 0, eu não olho para o JK, então fica do jeito que está. Na hora que eu passo o clock de 0 para 1, também não acontece nada porque a passagem de 0 para 1 é o que nós chamamos de borda de subida é a transição de zero para um. Nessa transição de zero para um, eu tenho o que anterior, ou seja, se eu tinha zero, eu continuo com o zero, tá? Agora, quando eu passo o clock de um para zero, é nesse instante, nessa passagem de um para zero, é nesse instante que eu estou fornecendo a borda de descida, ou seja, ele passou de um para zero. Como ele passou de 1 para 0, é nesse instante apenas que eu vou olhar para o clock, ó, que é esse caso aqui, ó, a tal da borda de descida. E aí, olhando para o clock, né, olhando para o JK, perdão, eu vou ter, então, as possibilidades de 0 e 0, 0 e 1, 1 e 0, 1 e 1. Nesse caso, o J vale 1 e o K vale 0. Então, o J tem 1 em zero ó, eu caí nessa possibilidade de combinação aqui j em um k em zero, então nesse caso ele vai mandar o que a minha saída ir para nível lógico um então aqui ao invés de ser zero ele vai ser um, então meu que vai assumir o valor de um quando o j for um o k for zero, mas isso só vai acontecer. Exatamente na borda de descida. Então a gente considera aí que o, as entradas JK estão completamente desconectadas em todo, todo momento do circuito, É certo quando você dá uma borda de descida. Então você só olha para o JK no momento da borda na, da borda de descida. Vamos fazer um outro exemplo. Ó. Eu vou colocar aqui o meu Q em 1 né? ah, e aí eu venho aqui no J, coloco 1 e o clock, coloco em. E o K coloco em 1. E o clock eu vou colocar em zero Vou começar com ele em zero Então, o clock vale 0. Né? Aí, o J em 1, K em 1, ninguém está olhando para eles, porque eles só vão ser observados na borda de descida. Aí, o clock, quando eu passo ele de zero para 1, passei de zero para 1, isso é uma borda de subida. Nessa borda de subida, não acontece nada, porque, como nós vimos aqui, na borda de subida, eu tenho que anterior na saída agora quando eu passo de um para zero né voltei meu clock para zero então passei de um para zero nesse instante eu tenho uma borda de descida e nessa borda de descida é o que vai acontecer a mágica porque somente na borda de descida né somente na borda de descida que eu vou olhar para o jk nesse caso o j vale 1, o K vale 1, né? 1 e 1 eu tenho Q anterior barrado. Então, aqui eu vou ter Q anterior barrado. E o que é o Q anterior barrado? Se a minha saída vale 1, ela vai passar a valer 0. Tá? De 1, ele cai para 0, porque eu olhei para o JK e o JK mandou pegar o que tinha antes e inverter. Só que eu só fiz isso no momento da borda de descida. Então essa é a sistemática de funcionamento do flip-flop JK. Ele vai funcionar bem dentro disso daí, porque realmente eu só vou olhar para a entrada JK mediante a uma borda de descida, a transição de nível lógico 1 para nível lógico 0 do clock, tá? Então tá aí a importância do clock. Eu vou fazer mais um caso aqui. Vou fazer aqui o J, a minha saída em 1. Né? Mais uma vez, saída em 1. Um. Aí eu vou colocar o J é, em 0. Né? O J em 0. E o K em 1. Um. E aí eu tenho o meu clock. O clock, vou começar com ele em 0. Né? Se o clock vale 0. Aí eu passei de 0 para 1. Enquanto ele está em 0, ele não vai olhar para o JK. Então a saída continua do jeito que está. Passei de 0 para 1. Transição de 0 para 1. É uma borda de subida, né? Uma borda de subida, está aqui na tabela, fica como está, né? É o que é anterior. Passei de 1 para 0, né? Passagem de 1 para zero, isso é a tal da borda de descida. Então, borda de descida é o que é, é a transição aqui, ó. Se a gente olhar aqui no próprio tabela, transição de nível lógico 1 para nível lógico 0. Então, quando eu passei de 1 para 0, eu gerei uma borda de descida e essa borda de descida fez com que é, eu olhasse para o JK. E olhando para o JK, J em 0, K em 0, né? 0 e 0. Então, Aliás, desculpa, J em 0, K em 1. Né? J em 0, K em 1. Eu olho aqui para a minha tabela, J em 0, K em 1. Eu vou cair nessa situação aqui que vai mandar a minha saída ir imediatamente para zero, então ele vai deixar de ser um para ser zero, então aqui a minha saída vai ser zero, tá? Bom pessoal, então é, na prática, né, nós vimos que ele vai ser representado pelo ci 7476 né? Nós vimos também na aula passada, nós ficamos meio sem sem falar sobre dois pinos, né? esse pino 2 aqui e esse pino 3, o SD e o CD, né? que é justamente as duas funções que nós vamos estudar hoje do 7476, que é o flip-flop JK, e o interessante é que isso que nós estamos estudando para o JK vai servir também para os outros dois flip-flops que nós temos uh, à frente, né? que é o flip-flop tipo D e flip-flop tipo T. Então, uh, esse, isso foi o que nós vimos basicamente na aula passada, né? E eu tinha deixado um exercício para validação da sua presença. Eu vou corrigir esse exercício, né? Fazer a correção dele. Então eu falava para você considerar inicialmente, né? Um valor aí que não aparece aqui, começar, começar, ele estaria inicialmente como zero, né? Então aqui a ideia era preencher a saída que. Então, inicialmente, o que você tem? Um clock que provavelmente está subindo, mas a gente não está vendo, mas eu sei que ele não está descendo, porque ele começa em nível lógico 1. Então, isso vai ser o quê? Que é anterior. Né? Se eu falei para a gente começar com zero, então a gente vai considerar aqui essa saída zero. Então, aqui eu vou colocar ele em zero, porque eu estou considerando que inicialmente eu vou ter 0. Então, nesse primeiro instante, né, o clock subiu, provavelmente, então. É, ele vai passar aí de 0 para 1, 0 para 1 eu tenho que anterior. Nesse segundo instante, aqui eu tenho quem? Eu tenho o meu clock descendo e eu olho sempre à esquerda. Né? Como o meu clock está descendo, na borda de descida, imediatamente eu olho para o J e para o K. O J vale 0 e o K vale 1. Um. Então, se o J vale 0 e o K vale 1, um, ó, 0 e 1, um, eu olho aqui na tabela. 0 e 1 um dá 0. Então, aqui, se estava em 0, vai continuar valendo 0. Tá? Então, ele não vai sair do 0 na, é, na segunda coluna, né? no segundo instante de tempo. No terceiro instante, eu tenho uma borda de subida. Ele está em 0, passou para 1. Um. Quando ele passa de 0 para 1, borda de subida, não acontece nada. Então, se ele estava em 0, ele continua em 0. Eu não preciso olhar, então, para o JK, porque é uma borda de subida, ele não olha para o JK. Nesse quarto instante, aqui sim, eu vou ter uma borda de descida. E se eu vou ter uma borda de descida aqui, né? nessa borda de descida eu vou olhar para o JK. Se o J é zero e o K é 1, um, né? se o J é zero e o K é 1, um, então eu vou olhar de novo aqui também vai ser zero. Olha. J tem zero, K tem um. Dá zero então aqui ele continua com o nível lógico zero tá ah, depois eu tenho lá o clock aqui a borda subiu se a borda subiu né como ela subiu eu vou ter o que eu vou ter ah, borda de subida borda de subida não olho nem para o j nem para o k é que anterior eu vou ter zero também ah, depois aqui eu tenho uma borda de descida né. Na, nessa, aqui foi o anterior, e aqui é o que a gente está vendo agora. Então, tem uma borda de descida no clock. Né? Perceba que é sempre o clock que está determinando se é eu olho para o JK ou não. Na borda de descida, é eu olho para o JK. Então, na borda de descida, aqui o J vale zero e o K vale zero. Então, nesse instante, zero e zero é que anterior. Olha só, não saiu do zero aqui o meu gráfico. E por último, eu tenho no último instante eu tenho uma borda de subida, borda de subida que é anterior. Se eu tenho que anterior, né, Eu tenho zero também. Então a minha saída permanece, permaneceu o tempo todo em nível lógico zero, visto que é, não teve nenhum instante em, em que eu tive um que anterior barrado e nem mesmo um, uma combinação que mandasse a minha saída para 1. Um. Então, se você respondeu aí tudo em zero, então, essa aí é a resposta correta do nosso gráfico. Então, se a gente observar né, na borda de descida, é onde acontece alguma coisa, né, assim como a gente fez na, na, na aula passada, é na borda de descida em que alguma coisa vai acontecer. Então, eu tive aqui uma borda de descida, né, mas aí eu olhei para o JK: 0 e 1, um, 0 né, e 1 um, mandou a minha saída ir para 0. E depois eu tive outra borda de descida aqui, nessa borda de descida, eu olhei para o JK, né, J tem zero, K em 1, um, ele manda a manda minha saída aí para zero, né, porque J tem zero, K em 1, um, manda ir para zero. Outra borda de descida aqui, e nessa borda de descida eu olho para o JK também, J tem zero, K em zero e aí ele me dá um que anterior se anteriormente eu tinha zero eu continuei como zero então só nessas três intervenções onde eu mandei borda de descida é que eu olhei para o JK né? só olho para o JK quando o clock está em borda de descida e esse flip-flop que nós vimos é um flip-flop básico né somente com o clock com o J e com o K existem é, duas entradas que nós chamamos de entradas opcionais. Essas entradas recebem o nome de preset e clear. Então, olha aqui na tela a gente consegue ver então o símbolo do flip-flop JK que nós vimos até então, com o J, com o K, com o clock, com a saída Q e a saída Q barrado. Né? Falando aqui. Do nosso, da, da, da função de cada uma dessas saídas, então eu tenho J e K que são as entradas funcionais, tenho a entrada CLK que quer dizer clock, tenho a borda de descida e eu tenho a saída Q e Q barrado. Pois bem, o que eu vou acrescentar agora na nossa análise são as saídas PR e CL. E o que quer dizer essa entrada PR? PR quer dizer preset. Então PR de preset. O que quer dizer preset? A gente já vai ver daqui a pouco. Assim como CL significa clear, tá? Então eu tenho mais uma entrada chamada de PR, que é quer dizer preset e uma entrada chamada de CL, que quer dizer clear. Bem, Uh, então vamos ver o que significa esse PR e esse CL. O PR quer dizer preset. O preset é a mesma função da função set do, do flip-flop RS. O que, que o flip, o, o, a entrada set do RS fazia? Forçava 1 um na saída. E o que, que a entrada PR vai fazer? Ela vai forçar 1 um na saída. Então, preset signi, significa forçar 1 um na saída. Então, quando eu aciono a entrada de preset, eu vou forçar um na saída Q. E o CL, o CL significa clear. E se você pegar a palavra clear, ela está relacionada à limpeza, né? O sabão clear, não sei o que, é o sabão que limpa, que que vai é, zerar aí a sujeira, né? Então, clear está associado a, é, a zerar. É, a, a, a sujeira né? vai limpar. Então, o que, que é limpar a saída? É forçar zero na saída. Então, essa é a saída CL, que quer dizer clear. Essa saída CL vai ser extremamente importante aí quando a gente estiver estudando os contadores, tá? Que são a base aí dos flip-flops. Os contadores são formados a partir dos flip-flops. Agora, como que eu faço para ativar o preset? Como que eu faço para ativar o clear? Porque o preset é o pino que força 1 na saída. O clear é o pino que força 0 na saída. Para acionar eles, né, Como ele ele é, eles são compostos aí dessa dessa simbologia aqui que tem uma bolinha. O que, que essa bolinha significa? Essa bolinha significa que eles são ativos em zero. Ou seja, para ativar o preset eu preciso de zero para ativar o clear. Eu preciso de zero, é o nível lógico zero que vai fazer com que eles sejam ativados. Então, se eu quiser ativar a entrada de preset, que é aquela entrada que força um na saída, eu coloco zero. Se eu quiser ativar o clear, que é aquela entrada que coloca zero na saída, eu também coloco zero. Ambos são ativos em nível lógico zero e aí eu vou ter essa tabela, né? Se o preset for a primeira linha da tabela, ela está falando o que para a gente? Se o preset for zero e o clear for 1, um, quem que eu coloquei em zero? O preset. Se eu ativei o preset, a saída vai ser 1. Um. Então esse caso aqui é um caso em que eu tenho o preset ativado. Depois eu coloquei ali o clear, em, o preset em um. E agora quem eu coloquei em zero foi o clear. Né? Então, como o clear foi para zero, é ele que está ativado. Então, preset em 1, um, clear em zero, eu ativei o clear. Então a minha saída vai para zero. Então, quem está ativado é o clear. Né? A saída vai para zero, né? porque o clear foi ativado. E preset em 1, um, clear em um, qual dos dois eu ativei? Não ativei nenhum dos dois então, o que eu faço se eu não ativei nenhum dos dois aí eu vou observar normalmente a função de clock então com isso a gente percebe o seguinte que a entrada de preset e a entrada de clear elas são ativadas em zero preset mandando um para saída clear mandando zero para saída agora se eu não ativo nenhum dos dois eu não, não tenho ninguém ativado. eu coloquei 1 e 1. E aí, no, no entanto, a minha saída né, ela vai depender do valor do CLK, como nós tínhamos visto até então. Então, nós vamos ver que existe uma sequência de prioridade dentro do flip-flop é, JK. Que sequência que é essa? A sequência de prioridade dentro do flip-flop JK com preset clear é o seguinte, quem que manda mais é o a prioridade número 1 um é do preset e do clear, do PR e do CL. Por quê? Se eu tiver o preset ativado, diretamente a saída vai para 1. Um. Se eu tiver o clear ativado, diretamente a saída vai para zero. Agora, se nenhum dos dois estiverem ativados, aí a minha segunda prioridade é o clock. Se o clock estiver na borda de subida é que é anterior. Se ele estiver na borda de descida, Aí eu vou para a minha terceira prioridade, que é a prioridade das entradas JK. Tá? Então, primeiro o flip-flop obedece o preset e o clear. Se eles não forem ativados, aí eu vou trabalhar com o flip-flop da forma com que eu estava trabalhando nessa revisão que eu acabei de fazer e que nós vimos na aula passada. Então, o preset e clear é uma entra são entradas que, se forem ativadas, eu esqueço o resto. Não preciso olhar nem para Clock, nem para J, nem para k. O preset clear são os, as entradas que têm a prioridade total, tem a prioridade número 1. Bom, é, então assim, a prioridade 1 é o PRCL, né, o preset clear, eles são ativos em zero Então, se eu ativei o preset, ele força 1, se eu ativei o clear, ele força zero na saída. Então, eles são ativos em zero ou seja, para que eles funcionem, eu coloco zero Então, só para a gente... É, Garantia aí que você entendeu bem, né? passando aí mais uma vez, ó, Preset acionado porque eu coloquei ele em zero, a saída vai para um porque Preset significa forçar um na saída, Clear acionado, né, porque eu coloquei ele em zero, é, a saída vai para zero porque Clear ativado é sinal de limpar a saída, ou seja, mandar a saída para zero. E se o preset é 1 um e o clear é 1, um, eu não ativei nenhum dos dois, então ele vai observar o clock. Tá? E aí vai depender do clock se é borda de subida ou se é borda de descida. tá? Bom, a segunda prioridade, então, justamente o clock. Quando eu olhar para o clock, eu vou olhar se ele está na borda de subida ou de descida. O, o clock ele é ativo em borda de descida. Então, Na borda de subida, pode ver, não acontece nada. Ele, ele, ele é um que anterior. Né? Na borda de descida, eu tenho um que anterior. Na, na borda de subida, ele é um que anterior. Na borda de descida, né, quando ele passa do nível lógico 1 para o nível lógico 0, aí sim eu vou observar o JK. E observando o JK, eu vou ver se ele está subindo ou descendo. Então, essa é a segunda prioridade. E aí, quando eu olho para o JK, essa é a minha terceira prioridade. Qual que é a terceira? Flip-flop, né, do flip-flop JK, é justamente as entradas JK. E aí, são entradas funcionais, vai obedecer uma tabelinha. J em 0, K em 0, Q anterior, J em 1, um, K em 1 um, é 0. J em 1, um, K em 0 dá 1. Um, o I1, e 1 é Q anterior barrado. Então... É, esse flip flop ele vai estabelecer as três prioridades. Primeiro eu olho para o preset clear. Ah, não ativei nenhum dos dois. Então eu vou olhar para o clock. Ah, a borda de subida mantém como está. A borda de descida eu olho para o JK. Ah, o clock está na borda de descida, eu, aí sim que eu vou olhar para o JK e vai depender aí da combinação do J e do K para eu falar como que vai ser a minha saída, se vai ser 0 e 0, 0 e 1, 1 e 0 ou. 1 um e 1 um. Bom, e aí a tabela verdade completa, né, que nós temos é essa daí, ó. Preset em zero, né, ó. Preset em zero. Clear em um. Eu ativei o preset, não ativei. Então não tem papo com ninguém, ó. Se o preset é zero, ó, tanto faz o clock, tanto faz o J, tanto faz o K, a minha saída é 1 um. Por quê? Porque o preset foi acionado. Na nossa segunda linha aqui, ó, o clear vale zero. Então, quem eu acionei? O clear. Então, tanto faz o clock, tanto faz o j, tanto faz o K, que a minha saída vai ser zero. E é isso que eu chamo de, é, da prioridade, da sequência de prioridade. Basta o preset ou o clear ser acionado, que a minha saída imediatamente ela vai responder à função que foi acionada. Agora, a gente está vendo aqui, na partir da terceira linha, a gente vai ver os casos em que é, eu tenho o preset em 1 um e o clear em 1. Um. Aqui o preset é 1 um e o clear é 1. Um. Então, a partir daí, eu vou olhar para o clock. Né? E aí o clock pode estar subindo ou pode estar descendo, como nós vimos na aula passada. Se ele está subindo, né, tanto faz o J e o K, a minha saída fica como está. Agora, se ele está descendo, ou seja, se ele está passando de nível lógico 1 para nível lógico 0, isso é uma borda de descida. E na borda de descida, eu olho para o JK. E aí, vai depender do JK. Então, esse, esse retângulo aqui, né, isso aqui tudo vai depender do JK. E aí, eu posso ter 0 e 0, 0 e 1, 1 e 0 1 e 1 e 1. No 0 e 0, aqui é anterior. No 0 e 1, é 0. No 1 e 0 é 1, e no 1 e 1 aqui é anterior barrado. Então, pessoal, o que nós estamos vendo de novidade de novidade na aula de hoje em relação à aula anterior, é somente essa parte aqui, ó. Essa parte que trata do preset e do clear. Porque se você olhar a parte de baixo, né? A parte de baixo é o que a gente já tinha como tabela verdade. O que eu estou dizendo hoje é que, olha, existem duas entradas que têm prioridade sobre tudo o que nós vimos. Né? Que é justamente a entrada de preset e clear. Preset força 1, clear força 0. Baseado, então, naquilo que nós é, vimos. Né? O preset forçando 1, clear forçando 0. Mas são ativos, ambos são ativos em nível lógico zero. Justamente por conta dessa bolinha aqui que aparece no símbolo, então essa bolinha no símbolo está falando para a gente olha ele é ativo em zero tá então só não confundir né mesmo o preset forçando 1 um na saída ele é ativo em zero, o clear força zero na saída, mas ele também é ativo em zero, então uma coisa é o que ele força na saída e outra coisa é qual nível lógico eu coloco nele para que ele execute a sua função lógica. Então tá aí a tabela verdade. Vamos ver alguns exemplos que a gente pode ter nesse caso, então, onde a nossa a nossa, a nossa saída a gente tem aqui a tabela verdade, né? Baseado nessa tabela verdade. Então eu posso ter, por exemplo, aqui ó, preset em um, uh, uh, J em 1, um, desculpa, K em 1. Um, né? Aí eu tenho lá o clock, o clock em zero, né? Tá aqui o clock em zero. Eu vou colocar o meu preset em 1. Um, e o meu clear em 1. Um. Então como que eu vou analisar isso? Vamos imaginar que inicialmente eu tenho minha saída em zero Então vou imaginar que eu vou olhar primeiro para quem? Para o preset e para o clear. Os dois valem nível lógico 1. Um. Eu tenho 1 um e 1. Um. Então eu olho para quem? Para o clock, que é a minha segunda é, prioridade. Então olhando para o clock, o clock está em 0. Se o clock está em 0, é que é anterior. Aí eu passei o clock para 1. Um, né? Vou passar aqui o clock para 1. Um. Passei de 0 para 1, isso é uma borda de subida. Eu continuo tendo preset em 1, um, clear em 1. Um. Quando eu passei de 0 para 1, dei uma borda de subida. Ó. Aqui na tabela verdade, isso é que anterior. Agora eu vou passar de 1 para 0, de 1 para 0. De 1 para 0, isso é uma borda de descida. Então, preset em 1, um, clear em 1, um, não ativei nenhum dos dois. Passei de 1 para 0. Eu fiz uma transição de 1 para 0, que vai falar para eu olhar para o JK. O J vale 1 e o K vale 1, isso é que anterior barrado. A gente caiu nessa condição aqui, ó. E o que é o que anterior barrado? Se eu tinha um aqui, se eu tinha 0, agora eu passo a ter 1, tá? Agora, e se eu pegar aqui o meu clear, né, mesmo, mesmo a minha saída mandando mandando é, mesma combinação né, do JK mandando a minha saída aí para 1. Um. Se eu vier aqui no Clear e colocar nível lógico zero, o que vai acontecer, independente de qualquer coisa que eu tinha antes, eu vou ter a minha saída em nível lógico zero. Tá? e o que é que eu faça Aqui eu posso de novo, né, ó, subir borda de subida, desci borda de descida, borda de descida, olho para o JK 1 um e 1 um, que é anterior barrado, não vai acontecer nada disso. Por quê? Porque o Clear está ativado. E se o Clear está ativado, não acontece nada na saída a não ser ficar em nível lógico zero, porque o Clear foi ativado e mandou a saída ir para zero. E aí eu desconecto as outras três entradas. Então o preset Clear tem prioridades sobre as entradas J, K e clock. Como a gente viu aqui ó, na, na tabela verdade, ó, não acontece nada, né? tanto faz, esse X quer dizer tanto faz. Clock J e K quando um dos dois está ativado. No caso dessa primeira linha, o preset está ativado, por isso que a saída foi 1. E o clear recebendo 0 foi ativado, por isso que a saída é 0. Então aqui é só para mostrar né, que o preset e o clear eles têm prioridade. Da mesma forma, se eu pegar o meu preset e colocar em nível lógico 1, né? Aí eu passo a olhar o clock novamente, porque nenhuma das duas saídas estão ativadas. Aí se eu passar de 1 para 0, aí eu vou ter borda de descida e na borda de descida eu vou olhar para o JK. E no caso aqui o JK vai pedir para inverter o que a gente tem na saída. Agora, se eu, da mesma forma, se eu vier aqui no preset passar de 1 para 0, né? se eu passo de 1 para zero, o preset vale zero. É, e o clear vale 1, aí nesse caso eu ativei o preset. Né? E o que é ativar o preset? É forçar a saída em nível lógico 1. Então ele vai deixar de ser 0 para ser 1 novamente, porque agora eu ativei o preset. Eu não olho para mais nada. Não olho nem para J, nem para K, nem para clock. Então o preset e clear são soberanos perto do, do clock do J e K. E aí o J, quando eu, eu não ativar nenhum dos dois, ou seja, os dois estiverem em 1. Aí, aí a, o, o flip-flop funciona como nós vimos até a aula passada, onde eu tinha só clock JK, mas essa essa prioridade ela é interrompida quando o preset e o clear são ativados, tá? Aqui interessante, né? Só dizer uma coisa que quando o, eu, não tem essa combinação no, na tabela verdade, né? Que é quando o preset é zero e o clear é zero, por que que não tem essa combinação? Porque não faz sentido, né? Não faz sentido você querer mandar ativar os dois, né? forçar zero e forçar um ao mesmo tempo. Mas e se eu fizer isso? Aquele que ele entender primeiro é o que ele vai executar. Se ele entender que você colocou o preset primeiro, ele vai colocar a saída é, em 1. Um. Se ele entender que você ativou o primeiro clear, aí ele vai colocar a saída em zero. Então, por isso que a gente precisa. a gente é, assim, é, é, Nós não queremos cair nessa situação, porque realmente eu não quero forçar zero. E um ao mesmo tempo. Bem, eu quero agora fazer com você um, um caso né de aplicação do flip-flop JK, onde eu gostaria, a partir das entradas de preset clear, é, fazer um alarme, né, assim como nós fizemos lá com o flip-flop RS. Né, gostaria agora de fazer a mesma coisa com o JK, baseado no funcionamento deles. Então, eu sei assim. Que para ligar o alarme, né, esse alarme eu vou ligar ele para fazer com que ele vá para 1, né, eu vou utilizar o preset, né, é o preset que vai fazer o alarme ligar, porque é o preset que força 1 a saída. Então a ideia é colocar o meu sensor no preset para quando eu abrir a porta né, o, o preset seja ativado. E quando eu quiser desligar, né, eu coloque um botão no clear para que o clear force zero para saída. Então eu vou colocar primeiro aqui um resistor de 220 ohms com um ledzinho. Eu vou começar pelo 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 resistor e, e começar com a minha saída com um led. Eu não vou colocar um buzzer ainda. Depois a gente troca por um buzzer só para a gente ver aqui como que ficaria a nossa saída, de, né? É, se o alarme está ligado ou não. Então se esse led acender é porque dispara o alarme, se ele não acender é porque o alarme não está disparado. E aí eu vou, vou então trabalhar em cima do preset, né? Eu vou colocar aqui a minha, vou pegar a partir do meu preset, né? É, vou colocar aqui uma, uma porta, né? Vou representar aqui por um jumperzinho, né? Por um por um jumper. E aí, ó, se eu ligo ele no VCC, né, ligando ele aqui no VCC, é a hora que eu abro, né? Enquanto ele está no VCC, beleza, ele vai estar tá recebendo nível lógico 1. Mas na hora que eu, por um acaso, né, abrir essa porta, né, desconectar essa essa, essa essa ligação que foi feita para o VCC, né? abrir abri a porta. Então eu tirei essa ligação. Então, quando eu faço isso, né, quando eu, a porta estiver aberta, eu vou estar tá mandando o sinal aberto, que não significa zero. Né? Para eu mandar para zero, eu preciso de um resistorzinho de pull down. Então, se eu conectar aqui num resistorzinho de, de 1K, né, que é aquela faixa de 1K a 10K de pull down que nós vimos nas aulas anteriores, ó, e quando eu abrir a porta, eu estou mandando o nível lógico zero no preset. Né? Quando eu fechar a porta, né? Se essa porta estiver fechada, eu estou mandando o nível lógico 1, mas na hora que eu abro ela né? ao abri-la eu vou ter nível lógico zero porque aqui o vcc ficou desconectado. Então aqui vai ficar então o meu sensor ó. é justamente aqui onde eu vou trabalhar com o meu sensorzinho de fazer de uma outra de uma outra cor aqui é, eu vou ter o meu sensor né conectado aqui. Né, que vai representar se a porta está aberta ou se a porta está fechada, então olha continuando aqui abrir mando zero dispara não abrir, mando um fica sem disparar agora eu preciso desligar o alarme, como que eu falei para desligar o alarme para desligar o alarme eu tenho que mandar apertar uma chave e mandar nível lógico zero para o clear né? então o que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui uma chave né e vou ligar no clear, né? Pegar aqui a chavinha. Se eu ligo no clear, a hora que eu apertar essa chave, eu estou mandando o um nível lógico zero, ele vai mandar zerar minha saída. Só que quando eu não aperto a chave, ele fica aberto e aí ele pode entender como zero ou como um. Então eu preciso de um resistorzinho de pull down. Então eu vou colocar aqui um resistor de, de, desculpa, um resistorzinho de pull up, né? Porque eu quero mandar ele para cima. Quero mandar ele para o VCC. Então, coloquei aí o um resistorzinho. Então, sem apertar a chave, ele está recebendo nível lógico 1 a partir do resistor de, de pull-up. A hora que eu aperto a chave, eu vou mandar nível lógico 0 e aí eu vou desligar o alarme. Então, através do preset eu ligo, através do clear, eu desligo. É assim: é, passando a limpo esse desenho, né, nós vamos ter algo assim. E aí é lógico, no lugar desse resistor e, e, e esse, esse LED, eu vou colocar um buzzer. Né? E aí, para não ter problemas, né, eu vou colocar esse buzzer via transistor, como nós fizemos lá no, no alarme né, do, do RS. Então, eu, quando a minha saída for um, né, quando eu sair um, o transistor satura, eu ligo o negativo no buzzer. Quando eu sair zero, o meu transistor corta e o buzzer fica sem o um negativo. E aí eu posso pegar aquele resistor daquele LED e colocar justamente no Q barrado, né? Para indicar que o alarme está armado quando eu tenho nível lógico. É, quando eu tenho nível lógico 1 no Q, eu vou ter nível lógico 0 no Q barrado. Quando eu tiver 0 no Q, que o alarme vai estar desligado, eu fico com 1 no Q barrado, indicando que o alarme está armado. Se alguém abrir a porta, aí provavelmente ele vai disparar. Então da mesma forma que a gente fez lá com o RS a gente consegue fazer com o JK porque as funções são mais ou menos parecidas, né? O preset seria equivalente ao set do, do RS e o clear equivalente ao R, né? ao, ao reset do, do RS. Então tá aí um exemplo de aplicação do só usando o preset e o clear e pode ver J, clock, K nada disso vai ter valor porque preset e clear são as entradas que tem mais é, que tem a prioridade de número um se eles estiverem ativados são eles que vão mandar no circuito tá bom eu quero fazer com vocês aqui um gráfico né da mesma forma que nós fizemos na aula passada né? da mesma forma que eu tinha deixado para vocês também é como como exercício né? e só que agora eu vou estar trabalhando com as Duas entradas também opcionais, as entradas de preset e de clear. Então, aqui o legal né, de você ter entrada de preset e clear. Ó, vamos analisar aqui esse instante 1. É o preset vale 1 e o clear vale 0. Eu ati comecei ativando o clear, então se eu comecei ativando o clear né, tanto faz o clock, tanto faz o j, tanto faz o k né. Eu estou ó, nessa situação aqui da tabela, na segunda linha da tabela verdade. Eu ativei o clear, então a minha saída vai ser zero. Né? Então aqui, a saída aqui vai ser zero. Então eu, vou, eu não vou colocar o zero, eu vou fazer o desenho mesmo do nível lógico. Aqui vai ser zero. Então um rente a linha. É, no segundo caso, eu tenho o preset em 1 um e o clear em 1. Um. Então eu não ativei nenhum dos dois. E quando eu não ativo nenhum dos dois, para quem que eu olho? Para o clock. Né? E o clock nesse instante ele está o quê? descendo, passando de 1 para 0. Então se ele está descendo, ou seja, passando de 1 para 0, é o instante né, em que eu olho para o JK. E o J vale 1 e o K vale 0. E se o J vale 1 e o K vale 0. Eu vou ver isso lá na tabela: 1 um e 0. A minha saída vai ser 1. Um. Então aqui eu vou ter a minha saída em 1. Um, então ele vai passar de 0 para 1. Um. No terceiro instante, ó, preset em 1, um, clear em 1. Um. Não ativei nenhum dos dois, aí vira um exercício da aula passada. Eu vou olhar para o clock que está subindo. clock subindo é né? que anterior. O né? clock subindo está aqui na, na nossa tabelinha. Clock subindo, eu tenho que anterior, tanto faz o JK, eu tenho que anterior, então ele está em 1, ele continua em nível lógico 1. Né? Preset em 1, clear em 1, eu olho para o clock que está descendo. Opa, clock desceu, é o instante que eu olho para o JK. J em 1, K em 1, é esse caso aqui, ó. J em 1, K em 1. J em um K em 1, um, eu tenho que anterior barrado. Então se eu tinha 1, eu passo a ter nível lógico 0, porque eu vou ter o inverso do que eu tinha antes. É, então esse foi esse instante agora esse instante aqui, ó, preset em 0, clear em 1. Um. Repare, se o preset foi ou o clear foi ativado, eu não faço mais nada. Eu vi agora que o preset foi ativado, porque ele recebeu zero. Olha aqui pela tabelinha seria essa possibilidade de combinação aqui, ó preset em 0, clear em 1. Um. Então, como eu ativei o preset, a minha saída vai para 1 um direto. Eu não olho para mais nada, né? não olho nem para clock, não olho nem para J, não olho nem para K. É diretamente eu já faço com que a minha saída seja nível lógico 1. Um. E aí eu tenho depois preset em 1, um, clear em 1, um, olho para o clock. Que está na borda de descida. Se o clock está na borda de descida, eu vou olhar para o JK. O J vale zero e o K vale zero. Opa, ambos em zero. Então eu tenho que anterior. Né, por conta dessa possibilidade de combinação aqui: ó. zero e zero, ó. zero e zero, eu tenho que anterior, mesmo com o flip-flop com o JK acionado. Então se eu tinha um eu continuo em um e no último na última possibilidade né o preset vale um e o clear vale zero ativei o clear não olho para mais ninguém né preset e clear têm prioridades então se eu ativei o preset ou o clear é, no caso aqui ativei o clear ele que vai mandar na minha saída então se eu tinha um ele vai para nível lógico zero. Então ficou aí, ficou dessa forma o gráfico com as possibilidades de combinação do nosso JK para esse caso aí que a gente pegou dos, do, do JK, do clock, do preset clear com essas alterações. Legal? Bom pessoal, então de maneira semelhante eu gostaria de te convidar a fazer os exercícios para validação da sua presença. Esses exercícios foram enviados né, no grupo de WhatsApp, foram postados também né, para que você possa é, verificar o seu conhecimento. Se você tiver alguma dúvida, volta o vídeo ou também eu estarei à sua disposição no grupo de WhatsApp. Legal? Um grande abraço a todos e bons estudos!